dono da CCB é o Cabeça Branca. O dono da congregação é o Cabeça Branca. Porque os profetas na hora da selfie, os anciões do Brasil, eles nunca aparecem. O dono da CCB é o Cabeça Branca. O dono da congregação é o Cabeça Branca. Porque o profeta na hora da selfie, os anciões do Brasil, ele nunca aparece. Porque o profeta na hora da selfie, os anciões do Brasil, ele nunca aparece. Opa, opa, tá ao vivo, tá ao vivo. Olá, boa tarde. Eu não sou caixolita. Eu não sabia que estava ao vivo, a câmera ligou sozinha, automática. Não sabia que estava ao vivo. Eu sou filho do Caçolinha. Com certeza, né, gente? Eu não queria, né? Eu não queria, não tinha pretensão, mas eu acho com certeza de 99,999% que eu serei em breve os vossos anciões também, né, gente? Vocês sabem que nós, os filhos dos ministérios, os filhos dos anciões, nós não queremos ministério, mas vocês sabem, né? Deus nos escolheu para esta obra. Gente, não é fácil ser do ministério. Vocês pensam que é fácil, gente. Não é muito fácil, não. Você tem que ir lá na igreja. Você chega lá atrasado na igreja, a igreja é lotada. Você chega atrasado, mas os irmãos abrem espaço para você. Os irmãos levantam do banco para você sentar. Não é fácil, irmão. Não é fácil ser do ministério. Gente, a gente pode vender terreno dentro do mar. Não pode vender terreno em Marte, né? No céu que o povo compra por causa da carteirinha, gente. Mas eu não queria, falo sinceramente. E sabe que o meu pai, caixolita, fica falando: filho, casa logo, filho, para levantar você para o ministério. Eu falo: calma, papi. Calma, papi, eu ainda estou esperando Deus preparar a serva, loira, dos olhos azuis, rica, para mim não precisar trabalhar, né, gente? Mas esse é outro papo, para outro assunto, gente. Eu sou filho do caixolita, eu vim trazer um vídeo. Gente do céu, boas tardes, que Deus abençoe, obrigado por você, por estar aqui mais uma vez, nesse vídeo. Deixa o seu like, se você deixar o like, se você deixar o like, o YouTube faz um explodir. Gente, a minha meta até o final desse ano é 5 mil inscritos. Então você que está aqui no canal, compartilhe, ganhe as almas penadas para nós. Ganhe servos inúteis para nós, para aumentar esse canal, para nós possamos fazer mais vídeos, alcançar mais gente. Eu vi um vídeo essa tarde que eu fiquei chocado, gente. Nossa, umas irmãs foram visitar um irmão, ele não tinha braço. Ele não tem um braço, né? Tem um braço normal e aqui ele só tem um cotoquinho, cotocozinho, cotoco. E, gente, elas foram visitar eles, as irmãs ficaram maravilhadas, gente. Porque, segundo as irmãs, o irmão, acho que é, vou mostrar o vídeo. Ele disse que foi o anjo que apareceu para ele, mandou ele fazer essa máquina, porque ele queria trabalhar na roça, plantar suas coisas, cavar os buraquinhos, colocar as sementes. Mas ele só tinha um braço. Um braço, acho que dá, mas ele falou que não dava. E aí o anjo apareceu para ele à noite, ensinou ele a fazer uma máquina, gente. Veja isso vocês mesmos, com seus próprios olhos, que a terra um dia há de comer, se você morrer, né? Se você for arrebatado, não vai precisar. Mas veja vocês esse vídeo, gente. Eu achei muito. Depois eu vou mostrar uma surpresa pra vocês. Olha, reparem nisso. Ó, esse aqui é o irmão Paulo. Ele mora aqui no Pitiú do Chapuri. É, ele tava com um roçado, fez o roçado, ia plantar arroz, mas ele só tem um braço e não sabia como fazer. E à noite, um anjo veio e ensinou ele. Ensinou ele como fazer, e ele hoje, ele planta 7 máquinas por dia. Não é isso, irmão Paulo? Faz aí pro irmão Paulo, como foi que o anjo ensinou o irmão a fazer?
Santo Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória. Aleluia. Senhor da glória. Só Deus, hein? Só Deus. Senhor da glória. Glória a Deus, Senhor. Tu é bom. Meu Deus do céu. Deus é bom, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Deus abençoe, irmão Paulo. Foi o anjo que lhe ensinou, né? Meu Deus, o que Deus faz é perfeito, né? É mesmo. Você vê que quando as irmãs falam, glória a Deus, irmão. Fala, foi o anjo que te ensinou a fazer. Aí ele pegou, você viu que ele fez uma carinha meio assim, né, irmão? Assim, ele não falou sim, né, com a boca dele, né? Porque as irmãs estavam na virtude, né? A carinha dele no final, muito engraçado. Deus é bom, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Ele não fala. Deus abençoe, irmão Paulo. Amém. Foi o anjo que lhe ensinou, né? Meu Deus, o que Deus faz é perfeito, né? Ele, o anjo tinha ensinado ele a fazer aquela máquina, né, irmão? E as irmãs mostrou aqui maravilhadas, as irmãs mandou pra mim aqui esse vídeo, falando, oi, irmão Júnior, a máquina que no vídeo que eu recebi, né? Olha a máquina que Deus ensinou, o anjo ensinou à noite o irmão fazer. E eu falei, nossa. Eu falei, nossa, mas eu já vi essa máquina em algum lugar, né? Mas eu não falei pra irmã, né? Eu peguei, gente, falei o quê? Eu vou pesquisar sobre essas máquinas que o anjo foi lá à noite. Gente, uma coisa é Deus, Espírito Santo, a palavra de Deus, a sua vida com Deus, comunhão com Deus, isso aí é inevitável, isso aí Deus é maravilhoso, não é essa a questão que eu estou analisando. E ele disse que o anjo, a irmã me ficou maravilhado, porque o anjo tinha ensinado ele a fazer aquela máquina. E eu peguei, né, eu falei, eu já vi essa máquina, que eu tenho chácara, e eu procurei algumas ferramentas já para mexer com terra lá, plantar algumas coisas. E aí eu peguei e falei, vou pesquisar isso aí. Eu fui na internet, gente, pesquisar. Quando eu chego na internet, a máquina que o irmão falou que o anjo tinha ensinado ele, tá tudo aqui vendendo, gente, ó. As mesmas máquinas, gente, a mesma máquina. Várias máquinas igual a dele, gente. E as irmãs tudo lá, alegre, tá vendo? Furadeira. A máquina se chama plantadeira manual, gente. A máquina se chama. E eu fui no Mercado Livre também ver, né, gente? Pra ver no Mercado Livre se tinha. Quando eu cheguei lá, e meu Deus, gente. Falou que o anjo tinha ensinado ele. Gente do céu. Esse povo gosta, né, gente? É, povo que gosta de uma mentirinha. Mas você vê, gente. O irmão Paulo lá, que do irmão Paulo está nesse vídeo, até ele tava sem graça, né, gente? Ele tava sem graça, tava no Mercado Livre, ó. Vamos ver quanto tá no Mercado Livre, o valor dele. O Paulo viu as irmãs tão na virtude, mas o que não quis estragar, né, gente? O Paulo não quis estragar, R$265. O Paulo não quis estragar, né? Entende como que é as coisas? As pessoas falam. E aí, o que acontece? As irmãs pegam aqueles vídeos e mandam para todo o Brasil pelo WhatsApp. Olha o que o anjo ensinou o irmão fazer. Só que, gente, achando que aquilo traz benefício, e às vezes traz mais malefício ao evangelho, porque tem pessoas que conhecem esse tipo de produto, né, gente? E eu falei, gente, eu não quis nem falar nada. E aí eu até conversei. A pessoa que me enviou o vídeo, ele falou assim, mandaram esse vídeo no grupo da família. Ele mandou pra mim perguntando, o que você acha disso aqui, né? Eu peguei, vi o vídeo, né? Eu falei, já vi essa máquina. O anjo ensinou a ele a construir essa máquina. Eu já vi essa máquina. Eu peguei e fui lá no Google, né? Coloquei lá. Na hora que eu coloquei, apareceu a máquina. Gente do céu! Como é que pode, gente? É muito triste isso, gente. O povo, meu Deus do céu, gente. Vamos adorar a Deus, vamos servir a Deus, vamos viver com Deus. Mas vamos parar com isso, gente. As pessoas tentam ajudar Deus a ser grande, ser poderoso, ser santo. E não, Deus não é assim, irmão. É que nem a irmã que foi lá na igreja, lá quando eu congregava lá. E ela levantou na igreja lá, igreja lotada.
tinha até visita ali, que lotada. Antes da pandemia, gente, antes da pandemia. E aí a irmã falou assim: ore por mim, irmãos. Entraram ladrão na minha casa e eu tô muito triste. Ore por mim, porque roubaram minha antena parabólica. E não ficando feliz, já pedi oração pela antena parabólica para que eu achasse a antena parabólica. E ela falou assim: eu também peço oração nessa igreja, porque eu estou sendo muito perseguida pelas irmãs dentro dessa igreja. Nossa. Não tem como não rachar o bico, né, gente? A própria irmã levantou a igreja lotada, falou que está sendo perseguida pelas outras irmãs da igreja, pedindo oração pela parabólica. Depois você fala do Carsolita, gente. Gente, é isso aí. Mais um vídeo do canal. Deixa seu like, comente. E o irmão falou: o que você acha dessa vaca? O que você acha? Foi o anjo mesmo que ensinou ele a fazer? Falei: irmão, eu vou dar uma olhada aí nesse, no YouTube, no Google. Aí eu mandei pra ele lá no Mercado do Valor, ele falou: eu não vou nem falar nada pra minha família não, porque senão eles vão me excluir, vão me cancelar, porque o povo gosta, né? O povo gosta de viver, não gosta de viver na razão, gosta de viver na emoção, né? As coisas, Deus abençoa, Deus cria caminho, Deus é maravilhoso, faz muitas coisas, mas não precisa inventar, não precisa mentir, não precisa querer enfeitar, não precisa querer... aumentar a obra, enfeitar a obra, não precisa. Deus é maravilhoso, gente. Mas tá aí, gente, deixa esse vídeo para você, que você possa compartilhar os vídeos do Carsolita. Meta. Quem se bater a meta, 5 mil inscritos até o final do ano, eu vou fazer o desbatismo. Quem quiser desbatizar lá na chácara. Gente, um grande abraço. Até o próximo vídeo. E o anjo ensinou a língua de la máquina. Se eu pegar, esse Carsolita pegar esse irmão, essas irmãs, tira a liberdade dele, gente. Eu lembro que eu estava na igreja um dia e a irmã levantou lá. Quero agradecer a Deus que eu tinha um câncer e era um câncer maligno e eu não tinha jeito, eu ia morrer. E eu fui lá para os Estados Unidos fazer a cirurgia e eu fui curada. Estou aqui agradecendo a Deus, porque Deus me libertou. Aí o irmão estava na frente, até teve uma luz, um ancião, né? Pegou e falou assim, o Ademar, lá do municipal de Carapicuíba, muita gente conhece, pegou e falou assim: Norma, se a irmã foi no hospital e lá você precisou fazer a cirurgia, então você não tem que agradecer a Deus que te curou. Você tem que agradecer a Deus, que Deus... orientou, deu sabedoria, luz e entendimento aos médicos, e através dos médicos fez uma boa cirurgia, ele deu uma boa, foi uma boa, correu tudo bem na cirurgia e deu uma boa recuperação para a irmã através dos médicos. Não dizer que Deus curou, porque senão, quem é aquela pessoa pobrezinha que não tem condição de ir nos Estados Unidos? E aí como é que fica? Aí ele deu, até achei bonito que o ancião falou para ela, né? Que as pessoas querem. Mas, gente, é isso aí. Deus abençoe a todos. O anjo, cuidado para você não dormir de barriga cheia, preocupado e ter sonhos e achar que é revelação, tá bom? Né? E as irmãs quase falou em língua que o anjo tinha ensinado o irmão a fazer aquele aparelho. Um grande abraço. Foi aquele aparelho, foi muito bom pro irmão, foi muito bom. Mas quando ela perguntou, foi o anjo que te ensinou, irmão? Aí ele falou... Que nem ele queria falar, né? Deus abençoe, fiquem todos na paz e até a próxima!